Vocês já sabem, né, gente? O que que é? Sabe não. Sabe não. Sabe não. JVU e o Cagão. Começa, João Vitor. JVU e o Cagão? Não, JVU o Cagão. Né, Acho bom. JVU? Acho bom. Prepara aí pra rodar a corda do abafete. Para pra enfiar o dedo no cu e girar. Cala a boca do retardado. Vai se cagar. Aí é com você. Fale, João Vitor. Fale alguma coisa para o público. Falei. Legal, fera. Coito. Cadê? É onde? É onde o quê? Ah, não tá dando. Você não tá conseguindo. É porque você é um bosta. Não sou. Você é sim. Sou. Eu não sei se tá dando pra ouvir no vídeo. Eu falando. Porque eu tô falando. Droga, vai! Vai morrer em Alguém 3, saiu? Nossa, 2, que delícia! 1. Surprise! A musiquinha do capiroto. Ai, cacete! Ai, desgraça! Três dedos. Noite 3 é a noite dele. Acho que com isso você já sai, né? Já. Beleza. Ninguém saiu. Muito bem, fiquem aí. Meninos obedientes. A tua chica. Eu Daqui a pinto. pouco vai chegar o pedinte de café. O quê? Querendo tirar minhas pilhas. Ah, agora eu lembrei. Quero café. Pra quem tá boiando aí, eu e o Pedro tava jogando Quiz Up. Quiz up? Do Fala mais alto. FNAF. Do Aham. FNAF. Do FNAF. Aí tinha uma pergunta: o que diz na placa do Balloon Boy? Aí tinha lá de zoeira: quero café. A gente riu por meia hora. É, e também tinha o Purple Guy. Um homem perdido. Um Aí, cara perdido, quer ah, dizer. quem é este? Tinha um Purple Guy com o telefone na mão, um telefone roxo. É. Aí, um cara perdido. É um cara perdido. Ai, você não. O Pé, Odrivone. eu não tenho boas recordações de você. Você me matou. Aqui, ó. O foco. Ele tava bem aqui. De novo! Olha o Goku! Olha o Goku aí! É o Goku, E seu morreu. idiota. Agora você ressuscitou porque você é Jesus. Você me morreu. Oh, e o que que o Balloon Boy disse quando entra no duto? Isso aí. Eu vou te botar o oco. Cara, eu não acredito. Foi bem na hora você falou que o Balão Boy diz, aí ele deu a risada. Você tá aqui, desgraçado. Tá, não é desgraçado. Ah, então, não é, foi. Ele não falou ainda, eu vou te botar o oco. Que não. Opa, tá liso, suave. Tá liso? Você sabe, né? Se você passa a noite 6, você vai pra noite 4, né? Não. Fazer isso não. Eu tenho que preparar meu psicológico. Tá preparadíssimo. Acho Vai que com pra isso perceber. você sai, né, Fox? Não. Você tá menos Beleza. estressado do que as últimas vezes. Tô. É porque eu Até fiz o o. Odrivone. Ah! Ah! Coloca na sua cara e abre a máscara. Não. Que milagre! Eu demorei mó tempo pra pôr a máscara. E o cara não me E você deu matou. uma cabeçada na parede. Sim. Foi de emoção? Foi. Deu vontade de botar a música. Pá, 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 pá. Ninguém saiu. Podia ter colocado. Meu Deus, desses. Oh! Filha da puta. Não vem. Vagadia. Não vem. Não vem, filha da fruta. Filha da puta. Ah, você! Que bicho feio! Porque você é um cachorrinho! É o projeto de cachorro. O cara Pois que é. você se Qual é a cor fode. dele, João Vitor. É um Yeti! É um marrom. É um Yeti! A cor dele é marrom. É um Não, Yeti. Pedro, é um Yeti! Ah, tá, é um Yeti, Você desculpa. não sabe diferenciar. Droga. Ai! Você me mata. O Puppet me mata. Você poderia ter ganhado se não ficasse nem um idiota esperando.
caixinha tocou. Não adianta nem girar porque o povo vai te matar. Não, mentira. Toma, Pedro. Ele vai te dar um susto. Olha o sorvete, João Vitor. Dá bem um sorvete, hein? Vai te fuder, é da Baby. Ai! Puta que só você tomou um susto. Eu não vou jogar mais. Não, você vai sim. Continue. Vou morrer de ataque. Ah, não, mas se você morrer, não tem problema, não. Se der pra fazer o vídeo, tá bom. Ai. Agora não vai ser mais assim, a menininha. Eu vou ter um infarto do miocárdio cardíaco. O quê? Do coração. Do miocárdio. Um infarto do miocárdio cardíaco do coração. Um infarto no joelho? É isso que te dá? Isso que me dá. Tem que tomar cuidado com o reganhado. Tá aqui. Vamos ver, será que o Goku surge? Pô, gasta um pouquinho mais da lanterna, porque você gastou pouco. Levantem as mãos. E dai agora, Deus. Eis as mãos. Vamos fazer uma Genkidama. Tupi e Guarani. Eu tô enfiando a luz na cara dele, sendo que ele não é Fox. Você é burro, cara. Que loucura. Esse cara é muito esperto. Você sabe que funciona com todos, né? Não. Ai, puto. O dinossauro. É. Dinossauro ali no canto. Vou ficar aqui bem de boa. Manso como um ganso? Tranquilo como esquilo de boa na lagoa? Uhum. É desgraçado. Odinho bitch. Sabe que o jogo tinha travado? Vou estragar seus sonhos. Putz. Putz. Putz grela. Putz grelha. Crê. Já prepara o cu, João Vitor. Trancar ele, né? O Bonnie não enfia a mão. Vai que eles me arromba. Tá, tomando o cu arrombado. Aparece aqui pra mim botar máscara, vai? Não, o Dribone não aparece ali. Não? Não. Ele já vem direto, né? Aham. Desgraçado. Então vem! Assim, o seu vídeo pode ser tutorial de como morrer com o Puppet. Vem com o monstro! Aí o cara é preparado, hein? Eu errei o botão ainda. Mas como quer você ver? É burro... Isso, respira. Isso, querido. Querido amigo. Cretino! Filho da mãe. Vagabunda. Vagadio. Do carilho? É. Eu tava pensando você abrir ele normalmente e a Tika aparecer. Aí você... Não faz esse barulhinho. Gira a caixa enquanto isso. Ah tá, é você. É o Odribone? É o Odribone. Não me pega! Não me pega... Você está aqui? Não, você não está aqui. Sua bica de cu. Gaio. Bugaio? Cugaio. Cugaio? É cu com papagaio. Eu pensava que era... Foda-se. 2 da manhã. Eu acho que eu vou ficar nessa noite eterna. É porque você é ruim. Ah, meu Deus. Tem um monstro no corredor. É o Yeti. O Yeti, velho. Você Will. Sabe o que ele vai fazer? Me arregar. Não, ele vai te enfiar o oco. É o Yeti mecânico de tal. Assassino. Trá! O cara é rápido. O cara é... Steve Jobs. É, você tomou muito biotônico Fontoura. Quem é Steve Jobs? Não faço ideia, mas você tomou muito biotônico Fontoura antes de fazer essa noite. Biotônico Fontoura. Ai! Você de novo! Ai, caraca. Pedro tá tirando essa... Deixa pra lá. Não, tirando... Ai! Não, desgraçado!
O Puppet de novo! Prefiro morrer pra você. Você é burro, hein? Se fosse rápido, você conseguia. Droga, o Puppet vai me matar. Oi! O Pinto! Dentuça! Pinto, Mônica! Ah, que desgraçado aí. Dessa vez eu não tomei tanto susto. Ele foi mais rápido. Jack o Estripador. Outra tentativa. Ah, não, minigame, bosta. Puppet o Estripador. Ele Estripador. Para de arrotar, ô caramba. Fator de educação. É assim aqui, controla. Ah. Não fica brabo, não. Como? Ah, esse Fred, ele é retardado. Ah, é assim. Para de arrotar. Olha, um carro... É um carro dos Titans. Da roda quadrada. Só falta ter uma perninha lá embaixo dele. Ah, ele, ó. E morreu. Faleceu. Droga, se mexe. Ele vai ficar brabo. Ah, morreu. Que pena. Que pena, né? Hip. Sabia que isso ia acontecer. Pensava que você ia tomar susto. Continue. Não. Não consegue, né? Continue, porra! Não! Essa vai ser a última vez. Não vai não, porque você tá muito rápido, o vídeo vai ser muito curto. Não. A gente tem 11 minutos de vídeo, já é demais. Quanto? 11 minutos. Ah, então pode ser a última mesmo. Se você passar. Pois é. Esse é o problema com a humanidade, por isso que o Brasil não vai pra frente. Porque você não passa de noite? Isso aí. Você é esperto, hein, Pedro? Acho que você precisa de mais biotônico Fontoura. Pois é. Mais café. O balão vai te tirar o ovo. O que, que o Balão Boy diz ao entrar no duto? Eu vou te enfiar o oco. Vou te enfiar o oco. Olha. Ai, desgraçado. Ah. Vem, Foxy. Vem com o pai. Vem com o pai. Elizabeth? Joana? Não sei porque eu falei Elizabeth, eu tô doidão. Não sei nem mais o que eu tô falando. É a rainha da Inglaterra. Que morreu há 2 anos e 2 meses e 5 dias e 2 minutos. E 2 segundos. É, claro, esqueci do segundo. Você esqueceu das Meu horas. Celular, ele está apitando para algo, pelas inutilidades do planeta Terra. Continua vai pra frente. É, continua sempre da mesma órbita. Ele sempre vai de lado. Deve ser vocês dando comentários. O quê? No vídeo. O quê? Ah, o barulhinho. Ou talvez não. Alguém está andando. Ah, vá. Procura pelo Goku. Ou não, na verdade pode continuar. Quer ver? Oi, Goku. Não. Oi, sala vazia. Eles estão querendo comer meu cu. Ai, ai! Um tofu? É, manteiga. Eu vou fazer uma coisa que o Pedro não gosta. Não, eu vou dar uma coisa. Eu sei o que você vai falar. Galera, deixa seu like aí no vídeo. Filho da puta! Por favor, hein? Dá like! É na sério, moral. Dá like, por favor. Na moral, dá um like aí, só pra ajudar o canal, se inscreva aí. O canal crescer, na moral. O Pedro não gosta de pedir like. Muito chato essa porra. Deixe seu gostei para deixar um gostei. Deixe ser o seu gostei não, para se deixar gostado. Se você gostou, você gostou. Deixe um comentário para deixar um comentário. E tome bastante biotônico Fontoura. Pois é, ajuda na sua infância. E na sua passada de noite. Pois é. Eu tô entalado na noite 2. Tutorial de 3, como... 3, na verdade. Nome do vídeo, tutorial de como morrer por Puppet. Pois é. Eu acho que as 3 noites eu vou morrer por Puppet. As 4? Não. Ele tomou biotônico Fontoura, ficou muito alegre e foi embora. Cozinha? Fora. Onde é que fica a cozinha? É aqui a cozinha, não. Você vai jogar aqui outro... a cozinha, não. O próximo, talvez, vídeo do JV Cagão não vai ser de FNAF 2.
4 na fila. Tô na F4? Não. Se eu me cago nesse, você quer que eu jogue 4? Só pra me ficar de 4. Ah, pode ser o Sister Location também. Só pra me ficar de 4. Que bosta. Five Nights at Freddy's 4. Vai ficar de 4. Ficar de 4 de medo. Você vai se pendurar na cama. É. Nem o gato quando toma susto. Five Nights at Freddy's 4. Vai ficar de 4. 3 da manhã. Que eu passo. Não. Ó, oh, tá suaveira, hein? Tá suaveira. Ninguém tá aparecendo. Ah, eles... Eles resolveram tomar um suquinho. De laranja. Lá com o nosso amigo. Eles foram amigo. Tomar antes o biotônico Fontoura. Zubiotônico? Zubiotônico. É o Zubat com biotônico. Mas na verdade, você sabe, né, que o Third Bone, o Old Bone, ele tomou whey protein. Tomou. Ele ficou blindão. Monstrão. Droga. Vem com...